Mais um vídeo, mais uma dica para vocês que acompanham as publicações da Impulse Veículos de Toyohashi. Ó, para você que tem Noah Vox ano 20, 21, 22 com motorzinho 3ZR, que é o motorzinho 2.0, que é esse motor aqui, ó, da Vox ou Noah, mesma mecânica. Eu vou mostrar para vocês agora o que está acontecendo com ela, e com a maioria dela com mais de 100 mil km rodado acontece muito. Me acompanha no vídeo aí que vocês vão saber o problema. A cliente ligou, né, para falar que estava um barulho muito grande no motor, estava assustando ela e o marido. Agendou para vir e tal. O cliente não é de perto, é de longe. E ela falou assim: ó, Luciana, tá com um barulho muito grande no motor aqui. Eu não sei o que é. Ela trouxe pra gente fazer uma revisão para ver o que estava acontecendo. O carro ficou na oficina e a gente descobriu o problema do carro. Mas nesses modelos aqui específicos, esse vídeo é para você que tem no Vox aí desse ano aqui, né? A gente fala que é a 70, ZRR 70, dá muito esse tipo de problema. Por que que dá muito esse tipo de problema nesse caso aqui, desse carro, desse modelo, desse motor aqui? O 3R com motor que é equipado com uma peça num alternador, ele dá um problema, tá? Mas eu vou mostrar para vocês agora o barulho, como que é o barulho de tão alto que é. Eu vou dar partida agora só para vocês perceberem. Ó, vou colocar o microfone perto. Isso porque, ó, o barulho tá bem alto. A gente escuta bem nítido, né? Não sei se dá para perceber pelo microfone, tá? Ó. Qual que era o problema desse carro aqui? A gente pegando o estetoscópio e vendo de onde estava vindo o barulho, vem do alternador, tá? E nesse modelo de alternador aqui, geralmente acontece muito de dar problema na polia variável. Então nesse caso aqui, a polia variável dele tá com problema, tá vindo o barulho dela, é uma polia boba. Ela tem um sistema de embreagem de curate, tá? Não tem jeito, quando ela acaba folgando ali, estourando, ela acaba comendo o eixo do alternador e consequentemente prejudicando o funcionamento ideal da correia externa, correia auxiliar. A gente vai trocar esse alternador aqui, colocar um alternador novo aqui e trocar a correia também, e vocês vão ver o antes e depois, tá? Esse vídeo é para mostrar para vocês, quem tem esse modelo aqui, desse carro em específico, Noah ou Vox, a modelo 70, ano 20, 21, 22, 23, acontece muito desse problema no alternador. A gente vai colocar um alternador novo, tá aqui. Ó, a gente vai colocar o alternador novo já certinho, com garantia. Correia de fora auxiliar também nova, tá bom? E a polia dele também continua sendo a variável, não é polia seca. Ela continua sendo porque é do sistema do alternador com o motor, tá? Então tudo certinho. A gente vai fazer a troca e fazendo a troca a gente vai mostrar o antes e o depois. Acompanha no vídeo aí. Agora eu vou mostrar para vocês o serviço já concluído já. Já foi feita a troca do alternador. O alternador está aqui já no local já. Instalado alternador novo, correia também auxiliar é única, né? Uma correia só que toca tudo, também instalada. E agora eu vou mostrar para vocês ela sem aquele barulho. Ó, vou pegar o microfone aqui. Ó. Aqui só para vocês terem uma noção. Ó. Ó, barulho do motor normal. Sem barulho. Esse barulho é muito comum de acontecer no motor da ZRR70. Geralmente é alternador, já peguei também bomba d'água, né? Mas é bom trazer para fazer uma revisão e aí o profissional vê realmente da onde está vindo o barulho, né? Nesse caso aqui era o alternador, foi trocado o alternador, acabou o barulho. Às vezes as pessoas perguntam assim para mim: Luciano, mas se não trocar e se deixar, o que acontece? Nesse caso aqui, se a pessoa vai deixando, a polia ela vai estourar o alternador para de carregar a bateria
e automaticamente, onde o carro estiver, ele consome a energia da bateria, porque não vai carregar mais, e aí o carro também vai ferver, porque não vai mais ter como tocar a bomba d'água também, que é uma correia única, ferve o carro e ainda por cima o carro para, e aonde você estiver o carro para. Então qualquer barulho, uma dica para vocês, qualquer barulho no carro, leva num profissional de confiança, numa pessoa que você conhece, seu mecânico, onde você conhece, leva, se é um barulho, é sinal que tem alguma coisa errada, tá? Então fica a dica para vocês aí, tá? Um abraço.